Bom dia, pessoal. Tudo bem com vocês? Mais uma vez com vocês, professor Lucas, professor de artes e ciência. E na nossa aula de hoje, a gente vai fazer alguns exercícios de fortalecimento para a nossa atividade, que é a nossa aula de artes e ciência. São exercícios simples que vocês vão conseguir fazer em casa, que não tem segredo. Tudo bem? Então, o primeiro exercício, o que, que a gente vai fazer? A gente vai fazer o andar de urso. O que, que seria o andar de urso? Eu vou pôr minhas mãos no chão, sem tirar o pé, tá? Então, vou fazer isso e vou caminhar. E vou caminhar. Tudo bem? Isso seria o nosso andar de urso. O que, que a gente vai fazer? A gente vai fazer esse andar de urso e contar até 10. Beleza? Vamos lá? Então, ó. Pôs a mão e foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos fazer 10 vezes e vamos descansar. Respira, não precisa fazer rápido, não precisa fazer correndo. Tudo bem? Vamos mais 10. Então, pé no chão, mão no chão e anda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fácil, não tem segredo, tá? Agora a gente vai fazer um outro exercício. A gente vai contar até 10 também. O que a gente vai fazer? Deixa eu afastar um pouquinho as pernas, mais ou menos na altura, na largura do ombro. Vai pôr a mão no chão. Joga o pé para trás. Volta, levanta. Mão no chão. Para trás. Segura. Volta, levanta. De novo, vou fazer devagar. Afasta um pouquinho as pernas, mão no chão, para trás, estica, volta, levanta. A gente vai fazer 10 vezes, 2 séries, tá? Então vamos lá. 1, 2, 3, foi. 1, levanta. 2, levanta. 3, levanta. 4, levanta, 5, levanta, 6, levanta, 7, levanta, 8, levanta, 9, levanta, 10, levanta, respira, não precisa fazer com pressa, dói um pouquinho os braços, dói um pouquinho a barriga, mas é isso aí. Respira. Agora, mais 10. Afastou um pouquinho as pernas, mão no chão, pé para trás. Depois volta. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10. Então é isso, pessoal. Nossa aula de hoje foi esses dois exercícios que vai ajudar a gente tanto na hora que a gente for fazer subindo o tecido, subindo a lira, fazendo malabares, tá? Então façam com calma. Não precisa correr, não precisa ter pressa. Se o professor falou muito rápido, vai pausando o vídeo, volta e vai assistindo devagarzinho. Quero agradecer mais uma vez todo mundo que está assistindo o vídeo, que está mandando os retornos, tá? Continue assistindo, continue fazendo. E aguardo vocês na próxima aula. Tchau!